tá bombando agora. É, no Gestão 4.0, junto Exato. com o Alfredo Soares, Isso. com o Nardon, Isso. com o Bruno Nardon. Qual é a essência? O cara que faz o Gestão 4.0, ele entra de um jeito e de que jeito ele sai? O Gestão 4.0 nasceu com um propósito, Ivan. Eu tenho 20 anos que eu trabalho, né? E puta, eu demorei aí pelo menos 10 anos de muito estudo Tomar no rabo, fazendo coisa errada e tal, para conseguir achar um caminho para criar bons negócios, né? Que aí eu acabei achando ali na, na Easy Taxi. Aí, puta, fizemos singu, vendemos pra Natura agora, e agora, puta, com, com gestão 4.0, dando super certo de novo. Falei, cara, eu achei um framework. Quem dera fosse uma fórmula, não é? Mas tem um caminho, tem uma forma de pensar negócios que as empresas que mais crescem no mundo, que por consequência são as maiores do mundo, né? elas seguem esse caminho, uma forma de contratar pessoas, uma forma de criar produtos, uma forma de pensar canais de vendas, como aquela conversa que a gente teve lá no aqui no, no backstage antes de entrar ao vivo, a gente estava falando ali sobre como que você vai monetizar a tua audiência. Aliás, aliás, você que está ouvindo desobediência produtiva, a gente está disponibilizando para você a partir de agora o sem filtro, o sem filtro é um conteúdo que ele entra um pouquinho antes e um pouquinho depois do podcast. É tudo o que rolou. No behind the scenes, no backstage, dos bastidores. Então o Thales chegou aqui, a gente já deu um rolê, já fez uma arte, e na hora de ir embora, tá. vai ter uma despedida. Aí, se você quiser acompanhar esse conteúdo, acesse o Sem Filtro e tem uma oferta lá para você. Ó, e vale acessar, porque eu dei uma dica pro Ivan que vale para todos vocês, viu? Como que você pensa monetização e canal de venda? Só lá. É... Só lá. Só lá. Por que, que eu tô falando dessa história aqui, né, cara? Porque, tipo, isso para mim foi muito transformador. Nos meus negócios e cara, eu tive a oportunidade de construir lá táxi lá, 35 países, quatro continentes, né? Levantamos centenas de milhões de dólares em funding e tal, um bilhão de valuation, fizemos a Singu, acertamos a mão de novo, vendemos para a Natura, Nardon vendeu a canuia, acertou a mão, fez a RAP, dezenas de bilhões de dólares de valuation, o Alfredo vai fazer a IPO, o Nasdaq agora com a VTX, né? Então a gente acertou e quando a gente juntou para falar num poker que rolava lá em casa, eu falei, cara, a gente faz tudo igual, né? A gente falou, pô, é, mas não dá pra chamar de fórmula, porque a gente tem umas mudanças ali de que a gente faz é. Mas, cara, mas tem uma forma de pensar. Aí eu conheço esse termo, falei, cara, indústria 4.0. Se a gente chamar de gestão 4.0, escrever um livro. Aí a gente pensou, cara, ninguém lê livro, né? Infelizmente. Então, pô, vamos fazer um curso desse negócio. Eu falei, cara, mas eu não sei se esse negócio realmente funciona. Vamos testar. Vamos fazer uma imersão um final de semana. A gente passa um final de semana, dá uma mentoria para os caras, para eles aplicarem esse conhecimento que a gente vai ensinar lá, três dias tal. E fizemos, cara, a primeira turma, os caras saíram pirados, de uma galera foda, velho. Então, assim, hoje já são dois anos já de gestão 4.0. A gente já formou 28 mil alunos, né? Muito e, tipo, legal. Que deve dobrar agora nesse trimestre, inclusive. A gente está crescendo muito rápido. Pra você ter ideia, ó, tem dados, cara. Incríveis, assim. Mais de um trilhão de reais de faturamento conjunto dos alunos. Um trilhão de reais. Um trilhão? Um trilhão de reais de faturamento conjuntos. Mais de 400 mil empregos gerados diretamente, conjuntamente pelos alunos. Isso é um puta um ativo é pra bizarro. vocês. Não, ó. Presidente do Bank of America, nosso aluno. Vice-presidente é, da Ambev, são nossos alunos. Então, algumas das maiores empresas do Brasil. Facebook, diretora de produto Facebook Brasil, nosso aluno. Então, tipo assim, a gente tem uma galera. Super relevante que vai para lá ver qual é esse framework né, que a gente está falando e que sempre sai dali nos indicando. Então é uma empresa de crescimento orgânico. Perfeito. O que, que a gente quer no final do dia aqui, cara? A gente quer criar uma nova camada de educação brasileira. Eu te explico por quê. A faculdade te ensinou a ganhar dinheiro? Não. Não ensinou, mas ela te deu fundamentos que são importantes na sua vida. Sim. Concordo com isso também. Você não fez MBA, né? Eu não. Mas quem faz MBA sabe do que eu estou falando. MBA te ensina a ganhar dinheiro? Não ensina. Ele te ensina a se realocar no mercado de trabalho para conseguir um emprego melhor. Não tem nenhum, é, é, é nenhuma organização estudantil onde você possa extrair conhecimento e ter essa troca né, eutagógica que te ensine a gerar emprego. Só tem organizações estudantis que te ensinam a arrumar emprego. Então, a única mola propulsora de crescimento econômico de um país é. A via privada. Estado não gera recurso, ele só consome, né? Perfeito. Então, o que eu tenho que fazer, para ser o fato de aumentar o IDH de um país? Eu tenho que fazer empresas melhores geridas para que elas gerem mais emprego, vendam mais, aumentem sua receita e paguem mais para essas pessoas, para que essas pessoas consumam mais e eu gere um crescimento direto do produto interno bruto do país. A única mola propulsora de crescimento saudável de um país é o empreendedorismo. Então, o que a gente está fazendo? Criando essa nova camada na educação brasileira para ensinar você a gerar emprego. E o componente humano, onde entra aí? Porque quando a gente fala de geração de receita, geração de renda e de oportunidades, a gente nota que, de fato, existe uma contribuição empreendedora fantástica que o empreendedorismo pode, de fato, tirar o Brasil dessa situação que se encontra. Onde, com cara? essa onda que a gente encontra, né é, é de, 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 de fomento, de criatividade, que todo mundo está percebendo, as startups estão borbulhando. Ponto de vista humano... Como você lida com isso? Até que forma, até que ponto você gera propósito de um colaborador? Como você trata um colaborador? De fato, esse componente humano ele é a maior riqueza disso? Sem é menor sombra de dúvidas. Inclusive, é, eu, eu gosto de falar tudo com dados, né? Eu sou Data Freak. Então, se a gente pega as empresas mais valiosas do mundo, as líderes nos seus segmentos, elas são também aquelas que os seus colaboradores mais admiram. Por quê? Por isso que chama recursos humanos, seres humanos são recursos da companhia. Uma companhia nada mais é, gente. Vamos desmistificar essa bobagem aqui. Uma companhia nada mais é do que um grupo de pessoas resolvendo problemas. É isso que nós somos. Nós aqui, por exemplo, vocês são uma empresa aqui. Vocês, vocês são um grupo de pessoas resolvendo problemas através da comunicação, como que eu entrego é, um em, em formato de podcast, informações relevantes para o meu público, o meu público eventualmente me permite monetizar através de ads, através de outros canais. Então todo negócio não importa se é uma padaria, uma fábrica de software ou uma empresa de comunicação como você, vocês resolvem problemas. Você resolve o problema através de quê? Das pessoas que estão trabalhando aqui, o rapaz do áudio, o rapaz da câmera. Se eles não fizerem um bom trabalho, não adianta você ser o cara mais foda do mundo, você não vai conseguir mostrar o seu trabalho. Então é um conjunto de pessoas para eu fazer um lápis eu preciso que alguém corte a madeira em algum lugar, alguém transporte essa madeira, alguém faça o trabalho para a madeira virar o lápis, alguém pegue o grafite. Então, os seres humanos eles são gregários, eles precisam um dos outros. O bom gestor é aquele gestor que entende que ele não é chefe, ele é líder. Perfeito, então, Ele precisa inspirar as pessoas a, de fato, conseguir realizar algo junto com ele. Senão, essa empresa jamais vai conseguir ser líder do seu setor. Eu não precisa ir longe, não. Pega a B3. As empresas mais valiosas da B3 são aquelas que também são as mais admiradas para se trabalhar. Então, a gente, inclusive, trata isso no Gestão 4.0, como você cria um ambiente melhor de trabalho. Ô né? Thales, e o próximo, o próximo passo é construir uma universidade? É, é uma, é uma, na verdade, você já são uma universidade é, virtual, né? É o que a gente está é. fazendo, cara. A gente, tá. a gente quer fazer é, conteúdos para quem quer criar valor. Não só para quem quer empreender, que eu quero ser melhor no meu trabalho. Eu quero, puta... Galgar cargos melhores, eu quero saber gerenciar melhor as pessoas, buscar novos canais de crescimento. É, eu tagugia sobre isso, é ensinar de acordo com o seu é, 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 interesse. Né? A gente quer fazer essa nova camada de educação brasileira de forma muito prática. Então eu não, não vejo gestão 4.0, por exemplo, fazendo programas de um ano, dois anos de duração, porque não precisa. Essa é a verdade. Eu consigo te ensinar boa parte daquilo que você precisa saber com 45 horas. Nesse exato momento, nesse exato momento, a gente lançou hoje, 7 da manhã, é o Formação G4, né? Que a gente pega ali, é uma mandala de composições como aceleração de vendas, liderança, é, contratação. 7, 8, 8, eu olhei essa mandala, olha até aí, né, Lê? É. Essa mandala aí dele. Ele me mostrou. Vocês fizeram 4 ah, dias de live, né? Quatro ah. dias de live e hoje às 7 da manhã abriu o carrinho. Então, tipo assim, que é a formação G4, que é. Esse primeiro produto que a gente está fazendo voltado para as pessoas que trabalham em empresas ou que querem empreender. Porque o, o Gestão 4.0, ele é um produto que a gente via como um produto muito elitista, porque ele é muito caro. Ele é 20 mil reais, essa imersão, por pessoa. E a gente tem um processo seletivo. Final de só... semana? É um final de semana e é um processo seletivo que a gente só seleciona 50 pessoas para participar por edição. Tá. Por que a gente faz isso? Porque, puta cada um aqui a gente tem nossos outros negócios, então, se você tocar os nossos outros negócios e somos professores desse negócio, então tem um limite. Para não ficar um negócio dependendo só da gente, a gente trouxe outros professores muito melhores do que a gente, como CTO do Nubank, CEO do Nubank, sabe, uma galera super foda, que também tem suas imersões em outros temas como CX, vendas, finanças, mas mais do que isso, estamos fazendo de forma mais escalável esses produtos digitais que permitem que a pessoa que esteja, por exemplo, em Muzambinho, consiga ter o mesmo acesso a conhecimento que eu vou ter se eu tiver 20 mil reais para pagar aqui em São Paulo por exemplo entendeu